Ei! Tudo bem. Precisamos abrir essa parede. Não, uma pegadinha. Deve ter um gravador, alguma coisa assim, certo, Spicoli? Talvez ele esteja certo. Uma mãe deve ter dado a luz no vaso sanitário e deu a descarga. Tá. Em primeiro lugar, isso é horrível. Em segundo, você não sabe como funciona um cano sanitário. Há um trecho de tubo de serpentina que leva os resíduos do Se banheiro for para... um bebê prematuro, os ossos podem dobrar e se comprimir como esponjas, tá bom? Precisamos entrar. Tá, pode deixar. Eu cuido disso. Ei! Já parou pra pensar que poderia atingir o bebê? É, foi o que eu imaginei. Vai buscar a serra. Tá, beleza, deixa comigo. Use o bom senso enquanto estiver lá embaixo. Polícia. Os bombeiros e os resgates foram os primeiros. A teoria é que algum adolescente deu a luz no banheiro e tentou se livrar da evidência que ficou preso em um cano. Teoria? Alguém localizou a mãe pra ver se essa teoria tá correta? Em quais andares estão ouvindo o choro? Nos andares 5 e 6. Tá, vamos começar pelo quinto. Bata em todas as portas e não seja tímido pra entrar se precisar. Nós não precisamos de um mandado. Eu mandei você fazer alguma prisão.